Fala aí pessoal, bem-vindos ao canal Bruno S.A. de volta hoje com mais um vídeo. E hoje eu tô com uma dica aí para quem recebeu ou vai receber auxílio emergencial no Caixa Tem. Quero explicar como fazer para transferir esse dinheiro para qualquer banco. Transferir o dinheiro do auxílio que cai no seu Caixa Tem como você transferir para qualquer banco e depois, se você quiser sacar o dinheiro, você saca antes do prazo aí da data de saque do auxílio emergencial. Vamos lá, vou abrir aqui o Caixa Tem no celular e vai ser feito pelo Pix. Você, por sinal, deve copiar a chave Pix, seja ela aleatória, né? Se for a chave aleatória, você copia a chave no seu aplicativo do banco para o qual você quer transferir. Ou se for chave Pix normal, você só digita a chave Pix e faz o Pix aqui no Caixa Tem. Eu acho mais prático você copiar a chave Pix, porque geralmente tem um número de chaves limitadas, então você entra no seu app bancário e copia a chave aleatória. E é o que eu vou fazer aqui, mas se você quiser usar a chave Pix normal do seu banco, você pode também. Então vamos lá, tá aqui, ó, a página inicial do Caixa Tem. Aí, o que que eu vou fazer? Vou mostrar aqui o saldo. Então, beleza, tá aqui R$ 30 de saldo. Eu vou transferir 10. Aí, vamos lá. Primeira opção aqui, ó, Pix. Já com a chave Pix, né? No caso, a chave aleatória. Aí, eu seleciono a opção aqui, ó, o que você deseja pagar, e aí chave Pix, e agora eu vou selecionar a opção aqui, ó, chave aleatória, que eu copiei a chave aleatória do meu outro app para o qual eu quero transferir. Mas como eu já disse, se você quiser colocar a chave Pix que você tem cadastrado no seu banco, você pode também. Como no meu caso aqui, eu vou selecionar a chave aleatória. E ok, digite a chave aleatória de quem receberá o pagamento. Então vamos lá. Vou colar a chave aleatória que eu copiei no meu app do outro banco. É essa chave aqui. Aí eu envio aqui, confirmo. Qual o valor que você quer pagar? R$ 10. Envio. Se você gostaria de prosseguir, adicionar a descrição. Não, escrever descrição, porque pode dar algum erro. Vou colocar aqui. Vou colocar aqui transferência. Só isso. Qualquer coisa aí que você queira, você coloca. E aí eu envio. Aqui agora já apareceu aqui os dados, né, da conta de destino e tal. Eu confiro aqui as informações. Você confere aí as informações suas, se estão corretas. Se estiver, aí você coloca sim, digitar senha. Agora você digita a sua senha do Caixa Tem, a senha que você faz login aí para entrar no Caixa Tem. Enviar sua solicitação, foi enviada, aguarde mais alguns instantes. Toque abaixo para verificar o status do seu Pix. Clica aqui. E Pix pagamento R$ 10. Prontinho, seu Pix foi realizado com sucesso. Deseja algo mais? Não. Ok, é só você fazer isso que você faz o Pix aí pro banco aí que você quiser, transfere aí o seu saldo, ou se for para outra pessoa, você pode fazer também. Muito simples, muito fácil, não tem segredo, e você depois pode sacar o dinheiro do auxílio emergencial na outra conta bancária. Você pode fazer isso com qualquer banco que faça transferência via Pix. Então, só essas informações. Qualquer dúvida, deixe um comentário aí que eu estarei respondendo. Eu espero que o vídeo tenha ajudado. Se ajudou, deixa um gostei, isso é muito importante, ajuda muito o canal a trazer novos conteúdos. Então é isso, obrigado a todos, um grande abraço e até a próxima. Fui.